Chega junto que eu vou lançar a braba. Flamengo já sabe quanto pagar a Jorge Jesus para a substituição de Vitor Pereira. Mas há dois empecilhos e você vai saber quais são. Jorge Sampaoli é o plano B caso não conquiste concretizar a volta do português. Clube já gastou 37 milhões com negociações frustradas e multas rescisórias a treinadores. E já tem técnico substituto para a partida aqui no Willie Davis na quinta-feira, na estreia da Copa do Brasil. Te prepara, hein? A partir de agora, ó, é tudo nosso. Já chega largando o like, compartilha o vídeo com a galera e vamos lá com a informação. Assista o vídeo até o final. Já falando aqui da prazibilíssima Maringá, Cidade Verde, que vai receber na quinta-feira às 8 da noite, aqui no estádio regional Willie Davis, Maringá e Flamengo. A estreia rubro-negro, pontapé inicial na busca pelo pentacampeonato da Copa do Brasil. Fez muito calor ao longo de todo o dia, calor mesmo, muito forte aqui no norte do Paraná, céu aberto, sol de fora, temperatura acima da casa dos 30 graus. E é esta previsão que o Flamengo também vai enfrentar à noite, também promete ser muito quente aqui na cidade de Maringá. E o Flamengo já sabe quem será o seu técnico, que estará à beira do gramado para comandar a equipe diante do Maringá. Será o Mário Jorge, técnico do Sub-20, que hoje comandou de maneira interina o treinamento na reapresentação dos jogadores no Ninho do Urubu, em Vargem Grande, na zona oeste do Rio de Janeiro. E mesmo que o Flamengo venha a concretizar a contratação do novo treinador em substituição a Vitor Pereira, cuja demissão foi anunciada de maneira oficial às 11 da manhã de hoje, ainda assim Mário Jorge será quem viajará após o treinamento, que acontece amanhã pela manhã no Ninho do Urubu. O grupo almoça e logo depois, às 4 da tarde, é a decolagem aqui para Maringá. Há um aeroporto regional aqui, cerca de 2 horas de voo do Rio de Janeiro até aqui, um pouquinho menos, e portanto, vamos Flamengo, é isso aí. E olha, é impressionante a quantidade de rubro-negros aqui, não somente em Maringá, mas nas cidades vizinhas. Inclusive, a cidade de Londrina, que fica cerca de 1h30 daqui, também uma concentração muito grande de torcedores do Flamengo. Na madrugada, chegou o ônibus trazendo o grupo que assistiu a malfadada final do Campeonato Carioca, mas a verdade é que muita gente já me parou aqui. É muito legal esse carinho do torcedor, principalmente nesse local aqui. Eu estava até conversando com o morador. Desde a era Zico, o Flamengo não vinha aqui para realizar uma partida oficial na cidade de Maringá. E eu tenho certeza que será um acontecimento ímpar. A cidade vai parar. Todos os ingressos já foram esgotados para este importante compromisso. E o Flamengo tem que vencer para estancar a crise e também dar pontapé inicial nesta competição, que nunca é demais lembrar, o Flamengo defende o título da competição. E você, o que acha? Deixe abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir para o próximo assunto, agradecendo demais a você que colabora clicando no coraçãozinho e mandando valeu demais, você que manda superchat, super sticker durante as nossas lives, e você que adere ao clube de membros, temos aí uma nova categoria, a categoria Lança Braba. Continue contribuindo. Graças a você, eu estou aqui em Maringá para acompanhar amanhã a chegada do rubro-negro e também transmissão da partida entre Maringá e Flamengo. E o rubro-negro que, nessa busca por técnicos, né, colocou Jorge Sampaoli como plano B. O treinador que, após deixar o Sevilha da Espanha, quando eliminou, inclusive na Liga Europa, o Jorge Jesus, que é a prioridade da direção do Flamengo. Inclusive, vamos falar a respeito do JJ aqui. Por isso que é importante você acompanhar o vídeo até o final, sem pular uma etapa sequer. No entanto, Jorge Sampaoli está livre no mercado e está esperando apenas um telefonema. Está lá com o smartphone ligado assim, tá, meu Deus, liga, toca. Mas a verdade é que o Flamengo sabe do interesse do argentino de defender o Flamengo. No entanto, o Flamengo vai esgotar até as últimas consequências uma negociação com Jorge Jesus, que já começou, inclusive. E vou trazer aqui para você também todos os detalhes do que está acontecendo. A imprensa portuguesa está cobrindo na risca, ali em cima do lance,
tudo o que está acontecendo e vou aqui atualizar para vocês. Então, embora o argentino não seja, vamos dizer assim, a prioridade do Flamengo, sim, ele pode ser contratado primeiro, porque pode assumir o Flamengo de imediato. E segundo, porque ele aceitaria o que o Flamengo ofereceu para o Jorge Jesus, que você também vai saber por aqui. E você, o que acha de Sampaoli no Flamengo? Deixa abaixo o seu comentário. E quero agradecer enormemente, 200 mil inscritos, muito obrigado. Agora vamos na campanha para que o canal Flatamar chegue aos 35 mil. Vamos agora a 300 mil inscritos aqui no canal e 35 mil no canal Flatamar. Quando chegarmos a 35 mil no canal Flatamar, um dos inscritos nos dois canais será contemplado com a camisa e um agasalho do Mengão. Você pode ficar literalmente vestido ou vestida dos pés e cabeça de Flamengo. Então, não perca tempo, inscreva-se agora e mais uma vez agradecendo essa grande massa rubro-negra. E o Flamengo gastou nada menos que 37 milhões de reais no pagamento de multas rescisórias a treinadores contratados durante a gestão de Rodolfo Landim. A saber, Abel Braga pediu demissão, portanto o Flamengo não teve que pagar, né? Jorge Jesus, ele próprio saiu, o Flamengo recebeu multa rescisória, inclusive vou contabilizar isso no final também. 2 milhões de euros na época, cerca de 12 milhões de reais, foi o que o Flamengo recebeu. Depois, Domenech, o Flamengo teve que pagar os 12 milhões que recebeu do Mister. Aí veio o Rogério Ceni, o Flamengo demitiu em agosto de 2021. Teve que pagar 3 milhões de reais. O Renato Gaúcho, que foi o substituto, saiu e não renovou o seu contrato. O Flamengo não teve que pagar nada. Mas Paulo Souza, que veio logo em seguida, o Flamengo teve que pagar 7 milhões para demiti-lo em junho do ano passado. Dorival Júnior, cujo contrato se encerrou e o Flamengo não renovou, um gravíssimo erro cometido pela diretoria do Flamengo, talvez um dos erros mais crassos dessa administração do Rodolfo Landim. E agora, Vitor Pereira. O Flamengo vai ter que desembolsar 15 milhões para ele e sua equipe técnica. Contabilizando tudo, 37 milhões de reais foram pagos pelo Flamengo, né? Lógico, tirando-se os 12 milhões que o Flamengo recebeu, vamos dizer assim, né? Dinheiro que entrou de saída do treinador, ainda assim, 25 milhões de reais seria o saldo negativo para a diretoria do Flamengo com relação à dança dos técnicos. Realmente, números muito ruins para uma diretoria que se gaba da questão financeira e por ter aumentado ainda a receita do clube. Mas, bom, isso aí está pendendo, né? É, imagina, né? E vou trazer aqui comparações a respeito dessa situação envolvendo a dança dos técnicos e essa situação agora da negociação com Jorge Jesus. Porque esse dinheiro gasto pelo Flamengo agora tá fazendo falta. E você, o que acha? Deixe abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir para o próximo assunto, né? Você que quer morar pertinho do mar, pertinho da praia? Então, este sonho está cada vez mais próximo de virar realidade. A exatos 400 metros do mar é o Orla Recreio, lançamento da Cury e com condições exclusivas para a torcida do Mengão. Conheça o Corretor da Nação. Você concorre a camisas, ingressos e no ato da assinatura não tem sorteio. Você concorre na hora a um jantar com direito a acompanhante para comemorar este golaço de placa. Vai ter até antes pulando o muro, hein? Para aproveitar estas condições, as unidades são limitadas, então não perca tempo. Entre agora em contato com o Corretor da Nação através do zap 972-996633-DDD21. E não esqueça de dizer que foi o Mauro Santana que te indicou para garantir essas condições imperdíveis. E aproveite para agendar uma visita sem compromisso para conhecer o apartamento decorado. E segundo o Jornal Record de Portugal, já começou a negociação entre Flamengo e Jorge Jesus, tão logo anunciada a demissão de Vitor Pereira, o que facilitou o fato de que o representante do Vitor Pereira, Bruno Macedo, advogado, é amigo e também representa Jorge Jesus. Segundo a matéria publicada na imprensa portuguesa, o Mister teria pedido ao Flamengo nada menos que 7 milhões de euros por ano, o que daria algo em torno de 37 a 38 milhões de reais. O Flamengo assinou com 4 milhões e meio de euros anuais, o que daria 24 milhões, ou seja, 2 milhões de reais
por mês, né? Enquanto o Mister pediu cerca de 3 milhões e 100 mil reais. Ou seja, há aí um hiato, há uma diferença de mais de 1 milhão de reais, né? Eu acredito que dá para chegar num denominador comum. Se o Flamengo subir para 2 milhões e meio, acredito que o Mister aceita. Muito embora ele tenha tomado aquele discurso que está em duas competições, quer conquistá-las e tal, tanto que nem quer discutir agora a renovação de contrato. Rapaz, mosquitinho chato, maluco. Mas a situação é essa, tá vendo só? Se você subtrair 38 por 24, 14 milhões é o que falta para o Flamengo chegar a um acordo com o Jorge Jesus. É menos do que o Flamengo está pagando de multa para o Vitor Pereira. Tá vendo só como barato acaba saindo caro? Pois é, a situação é essa. E acabou se criando um impasse, portanto, né? E caso o Mister não ceda, né? Aí a questão vai ficar difícil. E outra, né? Jorge Jesus gostaria de assumir o Flamengo somente em junho, né? Segundo diz essa reportagem publicada no Jornal Record. Enquanto o Rodolfo Landim, presidente do Flamengo, exige uma solução imediata. Não vai colocar nenhum interino, nenhum tapa-buraco. Até, portanto, o mês de junho, quando encerrar o contrato dele com o Fenerbahçe da Turquia e, dessa forma, ele ficar livre no mercado. Não, ele quer Jorge Jesus imediatamente. Quer que o treinador peça a demissão do Fenerbahçe e venha para o Brasil assumir o Flamengo de imediato. E você, o que acha? Você pagaria 3 milhões por mês? Aceitaria esse pedido de Jorge Jesus? Deixe abaixo o seu comentário. E se você quiser saber mais sobre o canal ou propor parcerias, mande um zap para o número que está aqui na descrição do vídeo. Não saia sem antes deixar o seu like. Gostou do vídeo? Então compartilhe com a galera, mas não vá embora. Tá vendo uma dessas janelas que apareceram? Clique em uma delas e continue acompanhando o nosso canal, combinado? Despertando paixões, movendo multidões, direto de Maringá, espera da delegação rubro-negra, este é o Mengão!